Oi, meus amores, tudo bem? Então, como prometido, vocês escolheram a minha maquiagem. Eu vou passar a foto com a votação e vocês escolheram meio aleatório, né? Mas eu vou fazer do jeitinho que vocês pediu. Então, acompanhe esse vídeo bem acompanhado, que eu coloquei a enquete no Stories ontem de ontem e vocês fizeram a votação de como vocês queriam. Então, eu vou passar a foto e quando passar a foto, eu vou estar do jeito que vocês pediram. Tá certo? Então acompanha. Bom, como vocês pediram, a pele leve. Tô aqui com a pele bem leve, só que bem iluminada. E agora vamos para a próxima. E vocês pediram uma sombra clara. Fiz o mais claro possível. Fiz um marrom com um branco e um iluminador. E vamos para o próximo. E vocês pediram um olho gatinho. Fiz pra vocês. Olha. Vamos pro próximo. E pra finalizar, gente, o batom que ficou 50% escuro e 50% claro. Então eu resolvi colocar um marrom clarinho. E aí, acabou. Gostei demais, gente, de fazer isso. Vou fazer mais vezes. Vou deixar vocês escolherem a minha make-up, tá bom? Muito obrigada e até o próximo vídeo.